pra entrar, mano, porque é meu primeiro vídeo, sabe como que é? Tá crachado, não tem ninguém. Crachado. Tá repetindo aquele. Nu. Pelado. Cagão. Giovanni, tem um cara aí. Tem um cara aí, mata. Mata, Giovanni, só um. É só um. Deixa eu cair.
Vamos
Vai tirar o vídeo. O teu também. Tchau.